É, meus amigos, quem diria o Castelão, estádio de Copa do Mundo com a moral lá embaixo, tá? Por conta da má fama dos apagões dentro do, da Arena Castelão, já foram três esse ano, né? Lá na final contra o Esporte, no jogo contra o Palmeiras, que o jogo foi finalizado sem ter terminado, no jogo recente agora do Ceará. Tem proposta para o Fortaleza vender o mando de campo da Copa do Brasil. Tá, a Fortaleza vai aceitar não vai aceitar? Que proposta é essa? Trago mais detalhes para vocês. E falo também do Santos, o Lisca é doido, é doido, o novo técnico do Santos, vai fazer sua estreia diante do Fortaleza e ele falou sobre o Leão, Tá, trago aqui as falas dele, tá? dele que é doido que, apesar da identificação com o rival, eu acho que o torcedor rival tem mais raiva dele do que o torcedor do Fortaleza, tá? para ser bem sincero. Quero te dizer que esse vídeo é feito com o patrocínio do ano Futebol, o melhor aplicativo sobre futebol do planeta para você ter na tela do seu celular. Não importa se é Android ou iOS, o Ano Futebol é completamente gratuito, cara. E tu tendo o um futebol no teu celular, tu tem acesso a tempo real de jogos do Fortaleza, melhores momentos dos jogos do Fortaleza no Brasileirão, notícias de janela de contratação do futebol nacional, futebol internacional. É completo, baixa pelo link que tá aqui na descrição, tá? Baixe já. O ano tipo, de chamar a vinheta e simbora meu vídeo. É comigo! Salve, salve Nação do Color, Dudu Damasceno na área, com o Lucas Machado também aqui para fazer esse vídeo nesse sabadão, 23 de julho de 2022, tá? Eu peço que você deixe o seu teu like, teu joinha para fortalecer o trabalho, é super importante, deixa teu like. E a nossa tag de hoje é doido, tá? Se referindo aí ao Lisca, comenta doido. Comenta só isso. O, o, homem, o homem é desequilibrado, viu, bicho? Tá comentando isso aí, ó. Comente isso. Que é pra quê? Que é pra aumentar o engajamento, cara. Que é pra, pro YouTube recomendar nosso vídeo pra mais pessoas do Fortaleza, tá? Mas vamos começar sobre um tema, Lucas. Paia, né? Porque notícia que vem lá de Brasília é que o... existe um grupo que quer... Comprar o mando de campo do Fortaleza no jogo da Copa do Brasil. Fortaleza enfrentará o Fluminense, o jogo tá marcado para a próxima quinta-feira, às 21h30, com local ainda a definir, né, que tem lá um asterisco que o Lucas até traz mais informações, né, Lucas? Que, que história é essa do a definir e que proposta, cara? Que, que, que loucura! Nem se a gente estivesse na Série C, precisando de dinheiro, isso já seria um ultraje à nossa torcida pensar em vender mando de campo, né? Dudu, esse grupo que sugeriu, que tentou comprar esse mano de campo do Fortaleza e Fluminense pela, pela ida da Copa do Brasil, já é bem conhecido no mercado por fazer esse tipo de operação, já comprou jogos de outros clubes, só que clubes de torcidas menos numerosas como a do Fortaleza, para ser mais leve nas palavras. Eu acho que mostrou da empresa um total desconhecimento da grandeza da torcida do Fortaleza, Mostrou um, descontenta... um desconhecimento do momento do Fortaleza. O Fortaleza, por mais que esteja hoje na vice-lanterna do Campeonato Brasileiro, é um clube que vai tentar sim passar do Fluminense. Pode ser que Tem aconteça. Tem jogo, né? Tem jogo para que isso aconteça. Não é algo descartado, como aconteceu já com o Londrina, por exemplo, que já vendeu o mano de campo dele para o Corinthians. Enfim, eles são bem conhecidos. Mas o que eles se aproveitaram mesmo, do eu acredito. Não só do desconhecimento da, da grandeza da torcida do Fortaleza, é o fato do Castelão hoje estar jogado às traças. O Castelão hoje é um enorme lixão. E eu posso dizer isso com certa tranquilidade. Para onde você olhar hoje no Castelão, você vai encontrar lixo. Você vai encontrar alguma coisa quebrada. E isso vai do gramado até os portões lá fora: vários portões quebrados, estacionamento super sujo, é, com o chão todo cheio de caco de vidro. É, não tem uma, uma limpeza das cadeiras, todas elas muito sujas, banheiros muito quebrados. É, você olha para o teto, você vê que pegou fogo e nunca pintaram de volta ao a, a, teto da Arena Castelão. E agora também tem os apagões que isso aí definitivamente inviabiliza uma partida de futebol. Eu acho que essa, essa notícia é um pouco chata para a gente que acompanha o Fortaleza porque a gente se sente ofendido. Eu me sinto ofendido com esse tipo de proposta, mas também não posso culpar, culpar tantos os, os caras, porque até agora tem uma a definir onde será o confronto da Copa do Brasil. Porque a Arena Castelão, hoje, não se contrapta para ser palco dessa grande decisão. Então, eles meio que... Ah, já que eles não estão definindo ainda, eu vou tentar comprar aqui. Pode ter sido também essa questão de oportunismo. E sim, Dudu... Ainda está a definir o jogo de Fortaleza e Fluminense pela ida, da, e, ida das quartas de final da Copa do Brasil, por conta do laudo técnico de inspeção de iluminação, que ainda não foi, total, não foi dado. Então a gente ainda tem esse impasse. Corre o risco, embora eu acredito que seja pouco, do jogo não ser realmente na Arena Castelão. Mas em Brasília jamais. Exato, até porque o Fortaleza, né, na figura do presidente Marcelo Paes, já respondeu. Fortaleza recusa oferta para vender mando na Copa do Brasil. Não tem a menor chance, foi a resposta oficial do Leão sobre essa é, tentativa né, de tirar o mando de campo do Fortaleza. De novo. Gente, se fosse na série C, se fosse na série D, se o Fortaleza não tivesse condição de vencer o Fluminense ou quem quer que seja, e não é o caso, cara, tem jogo, o Fluminense está bem, tem o Diniz, o Fluminense está mal, o Vice-Lanterna, tem tudo isso, mas tem jogo. Fortaleza é da sua torcida. Fortaleza é daqui, da nossa capital, do nosso estado. Então precisa o jogo ser aqui. E aí fica, lamentavelmente, é, o Castelão que está jogado as traças, né? está largado as traças. O Castelão, e não é de hoje. Não é de hoje. E só vem, como posso dizer, sendo mais escancarado na, nos últimos meses por conta dos apagões, né? de novo. Contra o esporte, contra o Palmeiras e no jogo Ceará e Havaí. Beleza? Vamos agora mudar aqui a pauta. Vamos mudar aqui a pauta. Vem, vem vírgula. Falar agora sobre o doido, tá? O Lisca doido, que ficou três semanas no esporte, jogou amor, saiu, foi vaiado no jogo, porque durante o jogo ele estava negociando com o Santos, foi apresentado na equipe paulista, fará sua estreia diante do Fortaleza no próximo domingo. Fortaleza e Santos se enfrentam às 19 horas na Arena Castelão, e o Lisca falou. Que sobre Fortaleza, tá? Deixa eu colocar aqui o trecho, um trecho pequeno. mas Deixa eu colocar aqui para a gente trazer para o debate. Time que eu conheço muito bem, vários jogadores de qualidade. Agora está com um momento muito complicado, né? Muito complicado. Né? Você olha, e você não acredita que o Fortaleza está nessa situação pela qualidade que tem. Na minha concepção, é muitos jogos, né? Copa do Nordeste, estadual, Libertadores, uh, Copa do Brasil e aí chegou na Série A um pouco estafado, né? Mas é um time que vai buscar a recuperação. Espero que não seja contra a gente. Mas eu tenho consciência da dificuldade. Tomara que seja contra você, Lisca. Tomara que seja contra você, Lisca. Tomara que seja contra você. <laughs> Lucas, tu tem é. algo? Lucas e Lisca é um trava-língua, né? Tem alguma coisa contra o Lisca? Porque, assim, né? apesar da identificação dele com o rival, ele é uma figura que eu acho massa, sabe? Eu acho uma figura folclórica muito massa. Tem suas divergências, tem as suas maluquices. né? Mas tá aí, falou. O que ele falou faz total sentido, né? Foi lúcido nas é, palavras. Mas é, mais... esse, esse atual momento do Fortaleza se dá muito por conta, de fato, das muitas competições e de chegar esgotado, digamos assim, no campeonato brasileiro. Falei sobre o Lucas. Tem um do, do dois Lucas. pontos pra falar. Me cavei a Fala aqui. do Lisca. Eu tenho dois pontos pra falar do Lisca, doido. Primeiro, que ele é folclórico, ele é engraçado pra mim quando tá longe do meu time. Enquanto ele Sim. estiver longe do meu time, eu considero esse, esse personagem engraçado e Ok. E ele também falou que não condiz o Fortaleza estar nessa, nesse resultado. Eu acho que talvez ele não tenha acompanhado tanta Série A. Fortaleza hoje joga uma das, uma das piores bolas do campeonato. O elenco do Fortaleza talvez não seja condizente com a posição, mas a bola que a gente vem jogando é condizente com a nossa posição. Esperamos, o do finalmente virar ela, aquela, a famosa, a tão querida e aguardada Chavinha. Que seja contra ele. Que seja contra o Santos, né? Que seja contra o Santos. A gente tem um bom retrospecto contra o Lisca, né? A gente tem um bom retrospecto contra o Lisca e contra que o seja confirmado. E contra o Santos também, né? E contra o Santos também. Que seja confirmado. Domingo é aquela famosa frase, né, Velha, Conhecida. É ganhar ou ganhar. É virar a chave, é começar o um momento. não, Que seja contra Balá. o. Santos. Porque no, na, no domingo tem o Santos. Na quinta-feira tem o Fluminense, que a gente ainda não sabe onde, onde será. Mas será aqui em Fortaleza? Será que vai ser no Castelão? Será que vai ser no PV? Vamos aguardar. Faço, faço convite para você ficar ligado nas redes sociais do BL e também aqui nos vídeos e lives, tá? Quando tiver qualquer confirmação, a gente trará aqui para vocês, beleza? Tá passando aqui na tela dois vídeos para você seguir assistindo o BL. Clica em um deles, tá? Clica em um deles. Se inscreve aqui no BL caso você ainda não seja inscrito. Se você chegou até o final aqui do vídeo, você vai comentar o um emoji de um sol. Só você que chegou até o final, é, é pouca gente. Pouca gente que tá até os últimos segundos vai comentar um emoji de um sol. Valeu, Lucas. Valeu, rapaziada. Um abraço. Fui.